Presented by True Move Ash. สนับสนุนโดยOlá galera, meu nome é Tênis, conhecido como Smooth, sou um dos apresentadores do The Voice, estou aqui para parabenizar o pessoal do The Voice Side, já está tudo confirmado, as entregas já foram feitas, quem vão participar, confirmação com Lulu, Gururu Santos, Cláudia Lima e Carlinhos Bro e Damião, está tudo confirmado, agora só uma boa sorte aos candidatos que já estão já na espera. Estão aí, né? Agora é só esperar dia 13 para a grande movimentação dos candidatos, cantores. E aí a gente vai ver quem tem talento. Depois sai. Tamo aí.